Oi, gente. Vídeo de lancheira vai começar as aulas aqui na próxima semana, na terça-feira, porque segunda é feriado. E eu comprei algumas coisinhas de lanches para levar lanche, né, para lancheira. No Brasil eu fazia bastante disso, mas, bem, obviamente eu não trouxe as coisas para cá, né, as lancheiras e todos os acessórios que eu tinha. Eu deixei tudo lá, na verdade eu dei para uma amiga minha. E aqui eu tive que comprar tudo do novo. Então, assim, eu comprei assim só o inicial para começar, né? Provavelmente eu vou ter que, aí durante os meses, vai ter que ir comprando. Eu vejo a necessidade de, né, um pote de diferente tamanho, ou de, né, pra, enfim, para levar em certa, né, em certa parte da lancheira, coisa e tal. Eu vá, vejo a necessidade daí de comprar outros potes. Mas, assim, o que tá aqui foi só o início, então com certeza vai ter uns update desse mesmo vídeo, tá? Então eu vou começar porque tem bastante coisinha. A Elisa tá com... Desculpa a bagunça atrás, tá? A gente ainda não lavei a louça, então aqui tá meio bagunçado. A Elisa tá com duas lancheiras, essa aqui da Mini que ela escolheu. Ela tem dois compartimentos, um é aqui do... o primeiro compartimento, que é esse maior. E daí tem um outro que é aqui embaixo. Eu acho bacana a possibilidade da lancheira deixar as coisas retas. Eu não curto muito as lancheiras. Não é que eu não curto muito, mas enfim, é importante que tenha a possibilidade de deixar assim reto, né? Porque eu já tive casos dos meus filhos levarem coisas em potes onde tecnicamente não deveria vazar e vazou. Que deu caca grande, assim. Então, assim, olha que bacaninha. É da Mini, então tem esse zíper bem bonitinho com a Mini. Enfim, então tem essa parte aqui que não é tão grande, mas ela cabe aí um Tupperwarezinho menor. Eu tentei, gente, fiz o máximo possível de diminuir a quantidade de plástico. Mas, obviamente, por causa da Elisa, eu não pude... eu não posso também enviar muitas coisas de vidro, né? Porque ela tem 5 anos. Não que eu não acho que ela não vai... Que ela vai quebrar, eu não acho. Mas igual é perigoso, né? Aí ela tem essa outra lancheirinha, que é mais simples. Só tem um compartimento, que é esse aqui. Que cabe justamente... Pra esse potinho aqui que eu comprei pra ela. Esse pote, ele é um pouquinho maior do que eu imaginei. Eu comprei no Amazon. Mas ele cabe bem nessa lancheirinha aqui. Já na da Mini ele não cabe. Então eu vou ter que, talvez, comprar algum outro pote. Mas igual isso é normal, assim. É interessante que cada criança tenha aí uns 3 potes diferentes de tamanhos variados, né? Então esse aqui cabe justamente nessa lancheirinha aqui. E deu, né, também. É só... Você põe aqui e já não põe mais nada. E daí tem essa lancheirinha que daí, né, dá pra pôr outras coisas e tal, que eu vou mostrando pra vocês. Esse pote aqui é bem bacana. Ele é de plástico. Apesar de ser de plástico, ele é bem bacana. Ele tem duas abas, assim, ó. E ele é totalmente anti-vazamento. Ó, ele é assim, essas partezinhas aqui são de... Não é silicone que fala, né? É aquele coisa mole que faz com que não vaze daí. E ele tem 3 compartimentos, ó. Ui! Aí ele sai também. Ele tem 3, ó, ele sai pra poder a limpeza ser melhor e tal, né? Aí ele encaixa aqui. E daí tem essa parte que você pode pôr coisas, essa e essa, tá? É super grande, tá, gente? Ele é bem fundo, assim, ele cabe... Ó, ele cabe um negócio praticamente do tamanho da minha mão, né? É grandinho, é grandinho. É bom, porque ele é grande, então, na verdade, o lanche inteiro tem que ir aqui, né? Porque também não dá pra levar outros potes nem nada. É fácil de abrir, eu já dei pra ela, eu tenho essa preocupação... em comprar os potes novos e dar principalmente para menor, né? Para Elisa de 5, é a primeira vez que ela tá indo no coleginho, ela tem 5 anos. E eu tive daí o cuidado de fechar e pedir para ela abrir na minha frente. Não que eu não acho que a professora vá ajudar, obviamente, né? Mas é interessante que a criança saiba,
né, manusear as suas coisinhas. Então é isso. Esse é o potinho que eu comprei pra Elisa, tá, gente? Aí eu comprei uma garrafinha pra levar suco, né? Quando ela estiver usando esse aqui, essa garrafinha tem esse negocinho, ó, que dá pra eu encaixar, eu já encaixei. Ele abre e eu consigo encaixar aqui. Aí ela fica, ela pode levar assim, encaixadinho aqui nesse, nessa aba da lancheira, tá? E aqui ela pode levar suco, chá, ela gosta muito de chá. Tá? Filho, manda uma mensagem pro pai, diz que eu tô gravando, por isso que eu não respondo pra ele, por favor. Tô vendo meu marido mandando mensagem aqui do lado. Só que já é a segunda vez que eu tô tentando fazer esse vídeo. A primeira ele me ligou. E daí eu tive que deletar tudo. Enfim, agora eu tô tentando fazer de novo e agora ele tá me mandando mensagem. Mas enfim. Então esse aqui, ela gosta muito de chá. Então provavelmente quando eu mandar aquele pote, né, dentro dessa lancheira, eu vou mandar algum chazinho, algum suquinho aqui amarradinho pro lado de fora, né? Porque não cabe pro lado de dentro. Já na da Mini cabe direitinho pro lado de dentro. Esse aqui é bem legal, é da Skip. É Skip Hop, né? Que fala. É meio conhecidinho aí no Brasil, né? Eu já vi. Gente, eu não sei se tem isso aqui no Brasil pra vender. Eu não sei como é que tá aí hoje. Isso aqui eu comprei no Amazon. Tudo que eu mostrei aqui pra vocês eu comprei no Amazon. Menos a lancheira da Mini, que a gente foi numa loja pra comprar a blusinha do uniforme dela, aí ela viu esse aqui, ela adorou. Então menos esse aqui, o resto foi tudo no Amazon. Então esse aqui é da Skip Hop, ele abre aqui, ele é de alumínio, né, isso aqui eu gostei, né, por não ser plástico, mas é óbvio que todo o resto é plástico. Então aqui ela pode ficar vendo, não tem problema, filho. Aí ela abre aqui e tem esse, né, esse canudinho. Não tem muito como a gente fugir de canudo, sabe, gente? Então é interessante que a gente tenha aqueles coisinha de lavar o canudo, sabe? Eu tenho um monte aí. Enfim, então é da borboletinha. Esse então é pra levar suco e chá na lancheira. O que mais? Ah, eu vou primeiro mostrar os da Elisa que estão aqui por perto. Aí tem essa garrafinha de plástico, a outra opção era também de alumínio, mas daí eu não quis, essa de plástico era mais bonita. Essa aqui é a garrafinha de água, tá, gente? Essa aqui eu espero, na verdade, que não tem muito a ver com lanche, esse aqui é pra ela botar no pescoço, né, no bracinho e levar junto com a mochila, porque é a garrafinha de água dela daí, de beber toda hora, né? Água não tem hora pra beber. Enfim, ela vem numa, tipo, numa bolsinha bem bacana, também comprei no Amazon. Ó, é uma bolsinha bem legal, ela é bem gordinha, assim, reforçada. E daí, aqui é a garrafinha de plástico, tá? E daí ela abre aqui, aperta a estrela. Dá aqui pra mim, filha. Já tô mexendo. Não tem problema, Fê. Você avisou ele? Só. Tá, obrigada. E ela abre a estrela. Filha, dá licença, mamãe. Tô vendo, mamãe. Tá, pode ver. Só não fique mexendo. Eu abri aqui, então, e aqui tá o canudinho também, tá, gente? Então, fecha, ó, daí dá um clique. Enfim, é bem bacana, ó. Pra ela levar... E daí esse aqui é pra ela levar junto, né? Não, não necessariamente dentro da lancheira ou da mochila. É tipo um daqueles camping, sabe? Bem bacaninha. Tá, próximo é um potinho. Ó, ele é todo de alumínio. Ele ajuda a manter, se for frio ou se for quente, ele ajuda a manter a temperatura. Ele é um potinho bem legal. Eu pensei em pôr aqui, ó... Ele é todo stainless, né, steel, como é que chama? Ácido inoxidável. Aqui eu pensei em colocar ou iogurte com frutas, ou até macarrão. Aqui se manda muito, assim, o lanche, ele não é necessariamente um lanche igual no Brasil. Tipo, sei lá, sanduíche ou coisas, assim, rápidas aqui. Como a hora do lanche deles é a hora do almoço, né, justamente porque o horário do colégio é das 8 às 3 da tarde e o horário do lanche é justamente na hora que seria o almoço. Então aqui, assim, é óbvio que não se manda um PF, né, um arroz, feijão, um ovo frito, essas coisas. Mas, assim, dá pra você
ficar aí entre o lanche e o almocinho rápido, assim. Então dá, por exemplo, para mandar risotinho, dá para mandar uma macarronada, aqui se manda muito macarrão. E aqui é bacana porque daí esquenta bem, deixa a macarronada bem quentinha, coloca aqui, fecha. Então, assim, é super comum, tá? Macarronada com almôndega ou um risotinho bem gostoso, bem quentinho. Fecha e aqui cabe na lancheirinha da Mini, né? É um potinho. Tá, vou passar para os meninos. O mesmo potinho eu comprei para os meninos também. Mesmo esquema. É o mesmo potinho, só que de cor diferente, né? Tá da mesma marca. E esse aqui eu comprei dois. Um pro Nicolas e pro Thomas. Lembrando que eu tenho dois meninos, né? Grandes. Então as coisas deles vocês vão ver que são menos infantis, né? São mais assim, crescidinhas, sóbrias, eu diria. Então, um tem 12 anos e o outro tem 13, tá? Mas mesmo assim, aqui se leva lanche normalmente. Então, aqui é o deles. Esse aqui eu deixei aqui só para explicar para vocês, como eu tô diminuindo nessa coisa de uso único, né, das coisas, eu tô diminuindo inclusive o guardanapo. Então, eu comprei vários paninhos desses de bebê, sabe, essas fraldinhas de bebê. Eu comprei vários e coloquei nesse pote já, para cada vez que eu preparar a lancheira da Elisa ou a dos meninos também, eu levar um desse, porque ó, ele é um paninho na verdade, né? Ele é um pano que dá tranquilamente para ser um pano de boca, né? Um guardanapo. Então esse aqui vai junto, se caso eles precisarem de guardanapo, vai junto nas lancheiras, tá? Vou mostrar os potes dos meninos. O dos meninos é de vidro, né? Eu comprei um vidro bem bacana. Filho, põe lá no OK lá pra mim. A Netflix tem essa mania, né? Ela fica um tempão, aí ela pergunta se você continua assistindo. Tipo, falando, você ainda tá aí? Aperta o OK. E as meninas estão assistindo Mulan. Enfim, esse aqui é o potinho dos meninos. Na verdade, eu comprei um combo que vinha três, mas eu não embalei, eu não desembalei o terceiro, eu desembalei só dois, que é o que eles vão usar, um pro Nicolas e um pro Thomas, e o outro eu deixei. Ele é de vidro grosso, eu não diria que é pesado, mas assim, não é tão leve quanto um de plástico seria. Ele também é anti. Como chama? Que não vaza, né? Anti-vazamento. Ele tem três compartimentos. É assim que se fala, né? Compartimento. Dividido em três. E ele é bem fundo também. Dá pra colocar, né? Coisas reforçadas aí, né? No... Porque, né? Às vezes as coisas são divididas, mas é tão rasinho que, né? Nem dá pra pôr quase nada. Enfim, mas esse aqui, ao contrário, ele é bem fundinho. E é bacana, eu gostei também que é super prático porque na tampa dele, ó, ele fecha bem legal. Ele tem essa na tampa, essa coisa de lacrar, né, que é do silicone. E na tampa também tem os talheres. Tem esses talheres aqui, não são talheres grandes. E vem três talheres, ó, uma colher. Um garfo e uma faca. Eu achei bem legal. Tá? Então, esse eu comprei dois: um pro Nicolas e um pro Thomas. Assim, nem sempre vão levar, né? Como eles às vezes vão levar isso aqui, ou também. Aqui eu comprei também alguns envelopes. Para colocar sanduíche ou enfim, qualquer outra coisa que possa ser colocado aqui. É de silicone reutilizável, porque eu também não gosto de usar aqueles ziplock, né? Ziplock, que é de plástico que se usa e normalmente se usa pouco e já joga fora. Então eu comprei esses aqui para colocar o sanduíche ou qualquer outra coisa. Aqui comprei vários, acho que veio cinco ou seis desse. A Elisa também usa, vai usar esse aqui. Tá? E foi o que eu falei, como não necessariamente eles vão usar aquele pote, eu comprei também um spare, né? Que seria extra talher. Esse aqui é dos meninos.
vem, geralmente nessas capinhas vem três talheres, que é a colher, o garfo e a faca. Né? Nada disso, nada dessas facas, gente, é assim pra comer churrasco, né? As faquinhas, elas são básicas pra cortar uma carne molinha, né? Não tem como enviar um, né, bife, né, enorme, assim, não dá, eles não têm condição de cortar com essas faquinhas, né, gente, na mesma faca de casa, mas enfim, dá pra manejar. E esse aqui veio também, igual aqueles, os três, porém, como é pra Elisa, eu guardei aqueles lá e veio, junto com essa, com esse negocinho dela aqui que eu mostrei pra vocês, veio uns talherzinhos de plástico reutilizável. E veio uma faca, não veio faca, veio esse garfinho e essa colher. Eu particularmente acho, gente, que ela com 5 anos já é bacana ter uma faquinha, pelo menos, né, que seja essa de passar coisa, sabe? Nem que fosse de plástico, mas enfim, não veio, só veio esses dois. Aí eu vou ver, né? Porque tem hora que eu vou ter que... Eu quero mandar coisinhas com molho e com coisas pra ela passar, porque ela super adora essas coisas. E eu vou ver, então, eu mando uma faquinha daí pra ela no dia, junto. Tá. Agora, nossa, esse vídeo tá ficando bem maior do que eu imaginei. Eu achei que era pouca coisa que eu tinha, mas eu fui falando e já tá um tempão. Agora, eu comprei também esse negocinho. Esse aqui é basicamente pra Elisa, né? Os meninos já não estão mais nessa fase, eles passaram dessa fase. Alegremente, por sinal, eu fazia tudo isso pra eles. Mas agora eles já não estão querendo muito, né? Mas esse aqui é pra Elisa, basicamente. Então vamos lá, vou mostrar pra vocês o que tem. Aqui tem cortadores. Bom, primeiro eu vou mostrar esses aqui, que são... Eu comprei só o inicial, tá, gente? Eu lembro que no Brasil eu tinha, assim, um monte. Mas agora, pra começar as aulas aí, eu comprei esses que são pra fincar, sabe, gente? Aqueles fincadorzinho de bichinho. Tem bichinhos diferentes aqui. Ó. Ah, ela quer cinnamon roll, filho, peraí. Não, acho que você não apareceu. Se você aparecer, eu ponho aquele negocinho. O Nicolas tá sem camisa. Ele vai dar, obedeça o irmão. O Nicolas tá sem camisa. Tá um calor danado aqui dentro de casa. Aqui dentro de casa não, tá um calor danado nesse universo que estamos. E ele tá sem camisa, ele não gosta que se mostrar em público sem camisa. Então, se caso ele passou aqui, depois eu vou revisar o vídeo. Se ele passou aqui, eu vou pôr um bichinho ali. Enfim, gente, tava aqui nos bichinhos, né? Então, esses aqui são de fincar, aqueles de fincar, né? Sabe quais que são, né? Que você finca, assim, tipo queijinho, frutinha, enfim. Então, esses aqui são pra começar. Eu adoro essas coisinhas de fincar, então provavelmente eu vou comprar outras, de outros tipos. Cortadores. Tem vários cortadores aqui, ó. Tem cortador de... Ó, tem esse aqui que é tipo uma florzinha, aí menorzinho, aí tem uma outra florzinha que é diferente. Aí, ó, é tipo umas florzinhas diferentes. Aí tem um coração. Ó, esse aqui é um coração. Aí uma estrela. Aí, deixa eu ver aqui. Ah, é uma bolinha, ó. Esse aqui é uma bolinha, esse aqui é uma estrelinha. Esse aqui parece que é um cogumelo. Eu nem tinha visto ainda direitinho. Esse aqui é outra bolinha. Ah, não, é a mesma bolinha. Esse aqui é uma estrela do mar, né? É uma estrela, mas ela é do mar, que ela é mais mole, ó, dá pra ver. Esse aqui, não sei o que é, parece uma baleia ou algo. Deixa eu ver. Tem cara de baleia esse aqui, não sei. Não estou certa. Esse aqui tem cara de... como é que chama? Dinossauro. Esse aqui também tem cara de dinossauro. Deixa eu ver. É dinossauro. Esse aqui também é dinossauro. Acho que é. Ai, ó, tem um aqui que tem cara de... daquelas água-viva. Né, daquele que o Bob Esponja pega. Ah, tem um que é pintinho. Tem cara de pintinho. Aí tem outro que tem cara do Mickey. A estrela. Ah, eu com certeza...
Apesar da Alice não ir no colégio ainda, né? Ela tá de olho em todas as coisas. Ela adorou a lancheira, adorou tudo. Falou, ai, eu quando vou pro colégio. Então ela só tá. Eu provavelmente vou ter que fazer igual eu fazia com a Elisa, quando os meninos iam pro colégio. A Elisa ficava olhando as lancheiras e achava maravilhoso. Então eu fazia uma lancheirinha para ela também. E no horário do lanche deles da escola, eu em casa dava a lancheirinha dela. Ela adorava. Provavelmente eu vou ter que fazer parecido com a Alice aqui em casa. E ela adorava a lancheirinha dela. E eu dava justamente no horário que os meninos. Eu sabia que os meninos estavam comendo na escola. Era o horário que eu servia a lancheirinha dela em casa. Porque ela amava as lancheirinhas dos meninos. E agora chegou a vez dela, né, Vicky? Né, Elisa? É, ó, ela tá aqui. Tá aqui embaixo. Enfim, e daí por último, esses potinhos, comprei quatro potinhos desses. Na verdade, esses potinhos eu vou ter que também. É porque eu não achei na hora, eu precisava fechar a compra logo. É, eu vou ter que comprar também uns potinhos parecidos com esse para os meninos. Porque eu quero comprar, eu quero mandar, por exemplo, salada, essas coisas. E eu quero mandar molho, né? Para eles misturarem na salada. Ou às vezes até, por exemplo. Panqueca, eu quero mandar um pouquinho de Nutella, um pouquinho de, enfim, calda ou manteiga, sei lá, alguma coisa assim. E precisa de uns potinhos desses, sabe? Esses aqui, no caso, são da Elisa. Ó, é um potinho tipo pra coisas assim, sabe? Coisas de pequenininha, assim, tipo calda, manteiga, maionese, sei lá, alguma coisa, algum molho assim, sabe? Aí tem um panda. Aí tem outro panda verde. Aí tem outro coelhinho. Ó. E esses são os da Elisa, então foi o que eu falei. Eu provavelmente vou ter que ver um pra eles também desse aqui. É a lancheira deles. Peraí, deixa eu pegar. Tá bem aqui atrás da câmera. A lancheira deles é bem básica. Ó, são duas, são preta e ela é mole, assim. É bem bacana, cabe de tudo, né? Porque é mole. Eu até pensei, poderia ter comprado um desse pra Elisa. Super mole, ó. E ela é. Né? Você põe o que for, aí depois dobra, tipo, prática. Ela é da Cocaco. Comprei no Amazon. Acho que eu paguei baratinho, nem me lembro quanto eu paguei. Acho que foi uns 12 dólares. Enfim. Ó, e ela é grande, cabe bastante coisa. E acho que deve ser algo de térmico, né? Com certeza, com essa, né, grossa, assim, deve ter algo térmico. Ó. É basiquinha, preta, as duas é igual. São iguais, é as mesmas lancheiras. E, deixa eu ver se falta alguma coisa. Ah, aqui. A garrafinha deles. Peraí, gente, tá bem aqui atrás. É de água. Eu comprei a mesa que o pai deles tem para levar café para o trabalho. É uma garrafa, esse aqui é de água, tá, gente? É água que é a garrafa que eles vão levar, na verdade, dentro da mochila. E ela é de vidro e tem essa capa de silicone pra, né, pra não quebrar e tal. Mas ela é de vidro, ó. E cabe bastante água aqui e ela é fininha. O que eu gosto dessas, eu comprei uma pro Paulo pra gente ver. E testar. O que eu gosto dessas garrafas justamente que são fininhas, porque você pode enfiar daquele ladinho da mochila tranquilamente, ou pode botar dentro da mochila que não incomoda. Fora que fecha super bem. O Paulo já, né, o meu marido já testou com café, fecha nunca assim, ele tá usando faz bastante tempo, nunca vazou café na mochila dele nem nada. Então assim, é bem bacana. Eu comprei duas, uma pro Nicolas e uma pro Thomas para levar água para a escola. Foi. Por enquanto é só isso, gente. É, conforme eu vá montando as lancheirinhas, eu provavelmente vá tirando foto. Se der, eu faço vídeo, gente. Eu tenho que primeiro me organizar, assim, em termos de como vai ser o meu dia a dia, agora que eu vou começar o colégio. Então, assim que eu me organizar, quero ver se eu preparo um vídeo daí do que eu tô fazendo de lanche pra eles, tá? Mas foto com certeza vai ter sempre no Instagram, vai voltar a ter, né? Porque antes todo dia tinha, mas daí eu parei. Então agora as fotos vai voltar no Instagram. Vou deixar. O meu Instagram tá sempre aqui embaixo pra vocês se quiserem me seguir lá e ver as fotinhas dos lanches diários. Eu vou estar sempre postando.
E é isso, gente. Espero que tenham gostado. É, sempre que eu fizer update, comprar coisas novas, eu vou procurar falar pra vocês, vou procurar mostrar aqui. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.